as torneiras estão lá e eu gostaria que sempre tivesse livro para melhor atender vocês, ok? Capricho tá lavado então. Informações do que a gente vai fazer de agora pra frente. Oi? Não tem que ver se tem gente descendo mal. Não, mas vai ter que chamá-lo agora. Nós estamos começando nosso projeto missionário e, pela graça de Deus, nós estamos aqui reunidos em 200 voluntários para junto abençoarmos aqui a missão evangélica Kaiowá. O diretor da missão, o reverendo Benjamin, não está aqui nesse início dos trabalhos porque ele já está aguardando desde as 5 da manhã, correndo e trabalhando para que os nossos esforços redundem aí em bênção aqui para o trabalho da missão. Para vocês saberem, hoje é o seguinte, nós temos 4 ônibus aqui. Esses 4 ônibus vão sair em direção às aldeias. Nós vamos em 2 aldeias, Carapó e Irarucá. Carapó irão 3 ônibus, Irarucá irá 1 ônibus. Carapó tem estrutura maior, o Irarucá é aldeias mesmo, bem mais simples. Você vai poder optar se você quer ir para Carapó ou Irarucá. Nós estamos dividindo vocês. Está de volta, meu irmão. Eu, presidente Clodoaldo Furlan. O reverendo Nivaldo, eu sou presidente do Sinto Sudoeste Paulista e o reverendo Nivaldo é o pastor da igreja de Rolanda, de Arapongas, que está com um grupo aí. E cadê o reverendo Alcir? Vem aqui, reverendo Alcir, é nosso secretário sinodal de missão e evangelização, que está no nosso projeto também. Cadê a dona Yolanda? Dona Yolanda, por favor, dona Yolanda, fique em pé só para o povo ver a senhora aí. Pode vir aqui também, a senhora vai enfeitar aqui à frente. Gente, é o seguinte, o pastor Nivaldo vai falar como vai ser dividido hoje. Fazer trabalho na aldeia, suar a camisa é só hoje, tá? Porque amanhã nós vamos acordar cedo, vamos na missão Kaiowá, vamos assistir a escola dominical lá da sede da missão, vamos visitar as instalações da missão, voltamos para cá, almoçamos, ficamos com a tarde livre. E às 5 horas nós temos que estar na Igreja Central de Dourados, onde nós vamos assistir um culto lá com a igreja. A igreja nos cedeu isso aqui de graça, pedindo apenas que nós participemos de um período da tarde. No comecinho da noite, nós entramos nos nossos ônibus e voltamos para as nossas cidades. Deu para entender o projeto de uma forma geral? Ótimo! Tá? Então hoje é uma quente voluntária. Está vendo essa camisa bonita? Para que quem está dentro é mais bonito que a camisa, mas essa camisa todos vão ganhar, é branca, a vermelha são daqueles que são os líderes, tá? Todos vocês vão colocar a camisa branca. Nós temos algumas informações para passar, eu só peço a agilidade, nós estamos um pouco atrasados e nós temos aí uma estrutura nos aguardando. E aí nós vamos passar essas informações. Pastor Nivaldo vai dar as informações, tá? Ok. Seguinte, nós temos 6 áreas de trabalho para você estar se envolvendo. Nós aqui já chegamos pela manhã, como a gente vem de cidades diferentes, de estados diferentes, para a gente conseguir coordenar um trabalho com atividades, era praticamente impossível. Então nós temos também uma gincana nossa. Nós vamos fazer alguma coisa com eles. Mas a nossa parte é a seguinte, nós temos um material à nossa disposição e nós temos que montar um trabalho para fazer com eles. Então nós temos grupos de trabalho. Como nós chegamos mais cedo no nosso ônibus lá do Paraná, nós já dividimos em equipes e começou a trabalhar. Então você vai inserir em uma dessas equipes para que você possa dar ideias, para que você possa estar vendo o que você pode participar dela. Tá ok? Então nós temos algumas frentes. Primeira delas, na área da saúde, tá ok? A minha esposa, Priscila, tá? Ela vai estar coordenando essa área, a priori.
Mas aqui, enfermeiro, médico, você que quer dar um auxílio, então vai dar palestra para os índios, vai ser feito curativos, vai ser medido a pressão. O que mais, amor, pode ser feito? Trabalho com saúde da mulher. Trabalho de saúde da mulher. Então, se você tem condição, você vai procurar e vai dar seu nome ali com ela. A área da beleza, vai ter um salão lá. Tá ok? Nós já fomos comprar esmalte, tem máquina de cortar cabelo, fazer unha, maquiagem. Os índios vão ficar tudo bonito hoje. Ok? Lava pés e tudo mais. Obrigado. Então, você, na área da beleza, então tem Isabel. Cadê Isabel? Tá ok? Então você vai procurar aqui, você vai poder dar o seu nome e ajudar. Ah, mas eu não sei, você sabe pintar unha? Já tá de bom tamanho, tá? Ela estica o pé e passa o esmaltezinho ali. Você sabe cortar o cabelo? Tem umas tesourinhas. Thank you.
Tem lanchinho lá, ó? Tem. Pode lá. Tá me filmando? Estou. Por que precisa encostar esse negócio na minha casa desse jeito? Sim. Thank you.
palhaço. Vem cá, vem cá. Meu pai, quanto bicho! Não pica você, bichinho? Você tá com sangue de nada.